Oi, pessoal! Oi, gente! Estamos aqui do outro lado da passarela do colégio abandonado. E hoje a gente vai se fantasiar de caos e aliado do caos, gente! Sim! Ai, a gente tá animada, mas não sei não, hein? Tô com medo! A gente perguntou pra vocês ontem o que vocês achavam. E bastante gente apoiou. Então a gente trouxe aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. A roupa do caos. A máscara dele. E a outra, ó. Daqui a pouco a gente veste e vocês vão ver. Daí, eu e a Isa, a gente vai se fantasiar de caos e ela é do caos pra gente ficar protegida. E a gente vai fazer uma armadilha pra tentar pegar algum deles. O que, que vocês acham? Né? Porque eles fizeram uma armadilha pra gente. Então a gente tem que mostrar que a gente não tá com medo. Então a gente vai tentar pegar um deles. Porque se a gente pegar um por um, a gente vai ganhar deles, né, pessoal? Então vamos lá. Já deixa like aí no vídeo e se inscreve no canal. Vamos, gente? Sim, vamos. Ó, gente. Nós já atravessamos a ponte. E agora estamos indo em direção à Floresta dos Bambus. É, aquela floresta que a gente achou a roupa do caos. As roupas, né, dos aliados, na verdade. É verdade. Lá que eles estão agora, né, filha? Sim. Porque, não sei, eu não sei porque eles não estão mais indo lá perto da casa do caos. Também não sei. Não sei se eles estão com medo. Mas desde que a gente viu a primeira vez eles aqui, eles estão sempre aqui, né, filha? É, e aquele lugar, aquela floresta que a gente descobriu. Uhum, sempre estão nessa floresta. E daí o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma armadilha com adesivo. Mostra, sim, filha. Nossa. Cadê o adesivo? Tá aqui, ó. Ó, a gente trouxe uma fita adesiva. Sim. Quem assiste o nosso canal sabe, né? A gente já fez outras vezes. É, gente... A gente vai prender nas árvores, em algum lugar, várias fitas. Eles passarem, vão ficar presos na vão fita. Ficar presos. A gente vai tentar prender pra derrotar um deles. O que acontece? Tem vários aliados do caos. A gente acho que já viu uns quatro, né, filha? Então, e eu e a Isa sozinhas, a gente não consegue ficar contra quatro aliados do caos, né? Daí eu... menos que quatro. É, a gente só tá em duas, eles estão em quatro. Sim. E a gente acha que eles são mais fracos que o caos, mas também podem ser mais fortes que a gente, né? Forte. Então a gente vai tentar esperar pra ficar só um sozinho e tal e fazer, sim, a armadilha. Sim, armadilha. Tomara que a armadilha dê certo. Tomara que dê certo, né, filha? Porque daí um é menos, né, pessoal? Porque daí, ó, já vamos ter conseguido ganhar do caos. Gente... Daí ganhamos de mais um. A gente acaba com outro e outro e outro até, até a gente ganhar de todos. Só sobe o Face, que é mais forte. É, que é mais fácil de vencer. Sim. Dele, né? Que é só jogar algo que ele já cai. Ele já cai, né? Pelo visto nunca tomou banho na vida, né, Isa? É. Ai, meu Deus. Quem tipo que tem medo de água assim, tipo, né? Tipo cascão. Tipo cascão, bem isso, né, gente? E daí o que, que a gente pensou também, né? A gente, alguém tinha dado uma ideia lá no nosso canal comentado pra gente usar essas roupas e se vestir. É. E a gente achou boa a ideia, porque do que acontece? Se a, digamos assim, que eles veem a gente, porque a gente tá lá escondida tentando armar armadilha, né, filha? Sim. Só que daí um deles aparece. Daí eles vão ver a gente vestido de caos. E a gente daí finge que é o caos e o aliado. Sim. Do caos, né? Pra daí a gente não ser pega. Porque senão, se eles nos virem assim, a gente de rosa. Roupa. É, daí vai ser muito fácil eles pegarem. Sim, então, também a gente tá chamativa de rosa. Tamo. Né? Então a gente vai se disfarçar, mas a gente não vai, sim, usar isso pra enganar eles. Só se eles, se eles encontrarem a gente. Senão ninguém. A gente quer surpreender com a armadilha, sim, né, filha? Então vamos lá. Até, ó. Deixa eu virar pra vocês verem. Ó, a gente já tá chegando aqui na entrada. Sim, ó, tem as marcações. É ali, ó, perto da marcação. Que entra na floresta que tem os bambus, né, filha? Sim. A gente podia se vestir já, o que, que você acha? É, pode ser antes que eles tiverem lá e nos vejam, né? É verdade, porque se a gente entrar lá dentro, eles podem nos ver. Vamos apoiar aqui nessa árvore, então. Bem nessa árvore marcada, né, filha? É, ai, que lindo. Aí agora vai começar a ficar mais tenso, pessoal. Acabar a parte engraçada. Vamos virar pra cá, deixa eu ver, acho que eu vou virar aqui. Vou virar, gente, pra vocês verem a gente se vestindo. Ó, pessoal, apoiei aqui numa arvorezinha. Sim, e agora a gente vai se vestir. Quer que te vista primeiro, filha? Ó, a gente pode tá aqui ser. Com a máscara do caos. É, eu acho a que essa máscara, daqui é minha. Aliada, é tua. E aqui, ó, essa daqui, ó, que eu já tinha preparado aqui, até dobrei as mangas pra caber na Isa, ó, gente, que é enorme. Deixa eu vestir você primeiro, filha. Vem cá. Coloca o bracinho aqui. Ah, tá fechado, espera, tá fechado. Pronto. Coloca o bracinho aqui. Vem mais pra cá. O pessoal conseguir te ver. Isso. Não tá cabendo meu braço aqui? Deixa. Espera. Isso. Agora aqui, com cuidado. Aqui, ó, vai.
Passa. É aqui, ó, filha. Aqui, ó. Isso. Pronto. Aqui. Aí é melhor você tirar essa touca, né? Posso tirar? Sim, pode tirar. Daí coloca isso daqui, ó. É escorreguei aqui numa pedra. Ai, que medo de vestir a roupa dele. Vai dar tudo certo, filho. Porque se a gente estiver vestida com a roupa deles, a gente vai estar mais protegida. Sim. Porque se eles aparecerem, vão pensar que é mais um deles, né? Daí a gente vai se disfarçando. Se eles verem, a gente vai se disfarçando de andando devagar, que eles vão devagar. Eles andam devagar. Super devagar. Aqui, aqui eu vou colocar a massa, mas deixa eu me vestir antes, gente. A gente não sabia se o caos tinha um problema, né? É, né? Porque o caos nunca corre. A gente não sabe por quê, né, gente? Corre, ele nunca corre. Como é que é isso? Ai, gente, que nojo vestir a roupa do caos. Eu sou que sei meio fresca, né? Mas, ai, eu não queria, na verdade. Eu já vou pôr na máscara, eu acho. Sei lá, né? Ele mexe com privada, desentupidor. Vocês iam ter coragem de vestir essa roupa? Eu ai. Acho que não. Eu já tô com a máscara. Ai, é difícil de abrir, gente. Eu já tô de mini caos, mamãe. Já tá. Ah, meu Deus, gente. Vai ali perto pra eles verem. Ai, gente. Que medo. Ai, que estranho, gente. Nossa, filha, você tá muito boa. Sim. Não podem ganhar muito nessa mão, porque a gente tá sem luva. Ai, é verdade. A gente nem pensou nisso. A gente tenta deixar meio escondidas as mãos, então. Uhum. Deixa eu ver. Ai, gente, eu não sei. Tá muito estranho. Tem coragem. Mesmo sendo estranho. Ai. Meu Deus, olha. É enorme essa roupa. Nem cabe em você. Fica sobrando um monte. Olha. Olha, gente, quanto que sobra aqui, minha mão. Meu Deus. É muito grande. Meu Deus. Tá aqui, ó. Pronto. Pronto, deixa eu ver. Ai, vou esconder meu cabelo. Sempre esqueço de trazer coisas pra prender meu cabelo. Olha, gente. Deixa eu fechar aqui. Como que eu fecho esse negócio? Não sei. Como eles conseguem usar essa roupa? Ui, gente, isso daqui é fedido. Ai. É que ele mexe com privada, né? É verdade, né? Deve ser porque ele mexe com privada. Ai, agora? Tem que pôr a máscara antes de pôr a touca. Tá. Ai, pessoal, e agora? Ai, é ruim mesmo. Nossa, como é que ele consegue esconder teu cabelo, filho? Esconde porque assim ele pode ver e descobrir. É, tá bom. Aqui, ó. Isso. Pronto. Fui. Cadê a touca? Você tá. Ai, minha touca ficou pra dentro, eu acho, filha. Ai. Puxa aí. Pronto. Aqui, ó. Fechou? Coloca a touca. Deixa eu colocar, gente. Ai, gente, ai, gente, que estranho. Olha o tamanho dessa cabeça, gente. Olha o tamanho disso. Meu Deus, eu sou muito pequena. Abaixa um pouco pra disfarçar. Deixa eu tentar disfarçar. Ai, eu passei essa cabeça. Ó, gente, o que, que vocês acharam? Parece que eu sou o caos indo tomar banho com touca de banho, né? Olha, gente, o que, que vocês acham? Ai, me molhou. Olha, meu Deus, eu pareço muito caos. Olha, filha. Ele tem uns negócios roxos. Nossa, ai, tá coçando meu rosto, gente. Mas vamos indo, então. Ai, meu Deus, que estranho. Como é que ele enxerga com esse negócio? Olha, Isa. Quer que eu leve essa sacola? A gente podia esconder essa sacola, né? Que aqui dentro tá o adesivo. Vamos colocar ali embaixo daquele tronco. Vem vindo. Nossa, parece que eu tô de óculos. Não tô enxergando nada. Dá a mão, filha. Nem eu. Tá enxergando? Eu tenho que segurar minha blusa, senão eu não consigo andar. Vem. Nossa, parece que eu tô tonta. Que estranho, gente do céu. Tá enxergando, filha? Tá enxergando, mas mais ou menos. Cuidado, vamos pra aqui, ó. Ai, gente. Segura aqui, filha. Segura aqui. Eu vou pegar só o adesivo, gente, pra gente ficar preparado. Ó, vou pegar o adesivo. Vou deixar essa sacola escondida aqui. Colocar. Ah, vou colocar aqui dentro, ó. Pra não jogar nunca lixo na rua, né? Ó, gente. Parece minha barriga aqui embaixo. Pronto. Vamos agora com cuidado. E agora, pessoal, talvez a gente fique mais em silêncio.
Porque se eles estiverem ali na frente, a gente não pode fazer barulho, tá bom? Porque eles não falam, né? É, eu nunca ouvi eles falarem mesmo. Pessoal, a gente tá chegando aqui perto do esconderijo dos Aliados do Caos. Eu vou virar pra vocês verem, tá? Ó, gente, já estamos aqui. Sim. Por enquanto, não tem nada, ó. Estamos aqui perto da casinha de bambu. Não sei se vocês conseguem me escutar, que eu tô com essa máscara. Sim. Né, Isa? Ó, sim. A Isa tá vestida aqui. Tá com medo, filha? Sim. Ai, eu também tô com medo. É estranho usar essa roupa, gente. É, não dá pra andar direito com a minha. Não dá, ela tá muito comprida, né? É. E quando chega lá, você vai ter que soltar, pra eles não verem você, tá bom, filha? Sim. Se eles encontrarem a gente tem que estar disfarçada. Vamos com cuidado, gente. É ali que eles vivem agora. Ai, meu Deus, acho que eu tô vendo um deles. Nossa, não dá pra enxergar nada com essa máscara. Me esconde, me esconde. Vocês estão vendo alguma coisa, pessoal? É um deles lá, né? É sim, olha lá, filha. Olha, ele tá lá dentro, acho que ele tá mexendo com as plantas mesmo, né? Que a gente falou que achava que ele mexia com plantas. Tomara que ele esteja sozinho, deixa eu ver se eu consigo ver se tem mais algum. Não, parece ter só aquele mesmo. É aquele que a gente vai pegar, filha, é aquele que a gente vai pegar. Ó, o que ele tá fazendo? Ai, tomara que dê certo, né, filha? Sim. Tá vendo ele? Não tô enxergando direito. Ah, tá lá, tô vendo. Deixa eu tentar, ali, ó. O que ele tá fazendo? Eu não sei. Ele tá indo pra outro lugar, deixa eu ver. Não tô vendo mais, gente. Ele saiu de lá. Vamos esperar um pouquinho. E daí a gente vai lá armar a armadilha, tá? Vamos só ter certeza que ele não vai voltar, né? Que não tem outro lá. Ah, ele tá ali, ele tá indo. Ainda bem que a gente não foi antes. Ele tá indo lá pra trás, ó. Ele tá naquele carinho que a gente achou. Ai, ele vai lá pra trás, então não vai dar tempo da gente fazer, eu acho. Sim. Né? Que ele deve estar indo lá onde tava a roupa do caos, tudo, né, filha? Rápido. Tentar montar a armadilha. Onde será que a gente pode montar? Dentro daquela casinha. Vamos lá mais perto pra ver? Vamos. Deixa eu vir aqui. Vamos lá. Com cuidado, filho. Você tá pronta? Deixa eu já. Deixa eu já te arrumar. Segura assim que vai ficar disfarçado, tá bom? Sim. Vamos com cuidado. Olha, gente, meu cedinho. Ai, já tá ficando escuro. Tomara que não fique escuro, né, filha? Sim. Tá conseguindo andar? Sim. Isso, esconde. Olha, pessoal, tá vazio. Onde que a gente vai fazer essa armadilha agora? Talvez ali, ó. O que você acha? Entre, porque ele passou por aqui, ó. Então vamos tentar fazer aqui, ó. Ó, aqui que ele tava, gente, mexendo nas plantas. Olha. Ai, eu não tô conseguindo dar zoom. Espera, gente. Estão vendo? Ali, acho que é uma casa deles. Pessoal, eu acho que vai ser arriscado, mas eu acho que ele é o melhor lugar, ó. Sim, porque né? Tem uns bambus, vem, filho. Ai, meu Deus. Segura, filha, segura. Agora, cadê? Aqui, ó. A gente vai amarrar aqui. Ai, meu Deus. Tomara que dê certo. Agora tá assim, gente. Ela tirou a máscara só pra cortar. Consegui cortar, tá difícil de cortar. Tomara que eles não apareçam, eu tô sem máscara. Sim. Quanto isso não dá um ali, ó. Ai, tá caindo, gente. Ah, tá bom assim. Só faz aí. Ui, tô vendo
plástico, gente. Será que a gente faz mais um? Vamos fazer mais um. Eu quero que fique bem resistente. Tá. Mais uma, filho? Eu acho que tá bom. Sim, tá bom. Ui, caiu a máscara. Deixa eu... Você acha que tá bom? Tá bom. Tá bom, então vamos lá. Deixa eu segurar aqui, deixa eu colocar a máscara. Vou virar, gente. Pessoal, conseguimos fazer a armadilha. Sim. Já tá montada aqui, ó. Bem na saída da casa de um deles. Agora a gente vai esperar a escondida. Pra ver se aparece algum. Sim. Daí depois a gente vem e enrola mais ele. Sim. Tá bom? Daí vamos jogar no lixo. Vamos, filha. Vamos se esconder aonde? Ali atrás, ó. Vou virar pra vocês verem, gente. Vamos se esconder atrás daquela casinha ali, ó. Que daí a gente consegue ver, ó. Que tem um bom ângulo. Aqui. A gente se esconde aqui, ó, gente. E daí a gente consegue ver quando ele aparecer e a gente vai lá correndo. Vamos esperar agora, pessoal. Ai, gente, tomara que dê certo, né, filha? Sim. Porque, ó, ele saiu por ali. Eu acho que aquele era o melhor lugar, porque ele deve voltar pelo mesmo lugar, né? Mas talvez se ele der volta lá atrás, naquele caminho que a gente não foi, né, Isa? Sim. Talvez ele apareça naquele canto. Então vamos torcer pra ele aparecer ali. E a gente fica escondido aqui do lado, ó, dessa casinha. Porque daí, quando ele aparecer, a gente vai correndo, né, filha? Sim. Tá aqui com o adesivo, né? Ó, gente, daí a gente vai correndo. Treine mais ele. Segura, filha. Segura. Conseguiu? Vamos esperar, então. Oi, pessoal. Oi, gente. Hoje nós voltamos no colégio abandonado. Já atravessamos a ponte, sim, ó. E agora a gente tá indo lá naquela floresta onde tem os bambus. É. Pra tentar descobrir alguma coisa a mais sobre o caos verde. Sim. Que a gente ainda não sabe se é o mesmo caos ou se é outra pessoa que é parente. Eu acho que é outra pessoa, um vô, um irmão. A Isa tá achando, é que é algum parente do caos antigo. É. Aquele caos que a gente já derrotou. Mas pra gente ter certeza e saber melhor se ele tem algum ponto fraco, alguma sim, coisa, a gente tá voltando lá pra investigar. É. E vocês vêm com a gente, combinado? Mas antes de começar a assistir esse vídeo, já deixa o like aqui embaixo. Sim. E se inscreve no canal se você não é inscrito, tá bom? Vamos lá então, gente? Vamos. Pessoal, agora a gente tá indo lá pra floresta, sim, dos bambus, ver se descobre mais alguma coisa, né? É. Vamos com cuidado. Daquele deixa eu erguer aqui verde, pra vocês verem melhor a gente. É do caos verde. Eu quem tá acompanhando o nosso canal... É, viu que agora não, a gente não sabe se é o mesmo caos ou é outro. É, aí já acho que é outro. Mas ele é diferente, né, filha? Como é que é a roupa ele dele? Tem um rosto verde, escuro, uma roupa de bruxo e verde também. É verdade. Porque antigamente, tipo, o caos mesmo. Ui, fiz um negócio aqui. Ele usa uma roupa que é um macacão e tal. Sim, macacão. Só que esse caos amarelo agora, ele usa uma roupa verde e é uma. É tipo uma túnica, sim, gente, não é um macacão, né, filha? É tipo uma roupa de bruxo, né, e com máscara verde. É verdade, ele é totalmente igual diferente. Que é, só que verde a máscara escuro é igualzinha, só que é um verde bem escuro. A gente não sabe o que, que isso sim significa. A gente não conseguiu ver direito porque a gente correu muito rápido que tava com medo, nem sabia. É verdade. Porque a gente tava lá espiando pra fazer armadilha e de repente ele apareceu atrás da gente. Sim. A gente ficou muito desesperada, né, Isa? É. Daí a gente correu, mas a gente olhou lá um pouquinho pra trás, viu que era ele e viu também nos vídeos depois pra ver como é que era certinho e a gente viu que era o rosto do caos, né, filha? Sim. Agora a gente tá indo lá pra tentar descobrir se é o mesmo caos, é o outro caos. O que que vocês acham? Vocês acham que é o mesmo caos com uma roupa nova? Ou vocês acham que é outra pessoa, que pode ser um parente do caos? Eu acho que ele não é o mesmo. Porque ele corre mais rápido que o caos é e porque ele também tem outra roupa. É verdade.
Ele corre mais rápido, porque aquela vez parece que ele correu atrás da gente. E o Caos, ele só andava bem devagar, né, filha? Ele andava assim, ó. É, é bem verdade, devagar. Ele era bem devagar. Esse corre. Ele tava correndo, é verdade. Deixa eu levantar aqui, gente. Então, vamos indo pra lá. Eu vou virar um pouquinho pra vocês verem como é que tá o caminho, tá? Onde que a gente já tá. Ó, gente, já estamos aqui, ó. Ainda não tão perto da entrada, mas já dá pra ver ali a árvore marcada, ó. Né, Isa? Que lá, porque a gente se vestiu. Ah, é verdade. Foi onde a gente se vestiu de Caos pra tentar, né, descobrir alguma coisa, pegar eles. Mas, enfim, quem apareceu foi o novo Caos lá, o Caos verde. Que eu nem sei se é novo ou é o mesmo, né, filha? Você acha que é um novo Caos. Mas se é um novo, a gente tem que descobrir, né, o que que ele quer, o que que ele é. É ponto fraco. É mesmo. Será que ele tem o mesmo ponto fraco ou será que deve ser outro? Porque eu acho que, como eu acho que ele é outra pessoa, ele sabe que o ponto fraco do irmão ou do filho, né? Uhum, daquele outro Caos. É o ponto fraco daquela água, então eu acho que não tem o mesmo pra não ficar igual. É, porque senão ia ser muito fácil, né? Sim. A gente chegar ali nele já ia pegar. Eu acho que mesmo se ele tivesse aquele ponto fraco, agora ele já deve estar protegido. Ele sabe que a gente derrotou o outro Caos. É verdade, né? A essa altura, todos eles... Ó, gente, já entramos aqui. Mas essa altura, todos eles já devem saber que a gente derrotou outro Caos. Porque a gente já veio aqui, eles já viram a gente, né? Sim. Tanto os aliados como o Caos Verde. Eles sabem que a gente tá por perto, né? Como a gente também sabe. A gente tá de olho neles e eles devem estar de olho na gente, né, filha? É. Ai, gente, agora cuidado, filha. Ai, agora vamos indo, ó. Cuidado. Cuidado, filha, vamos passar por aqui. Ai, será que a gente vai conseguir descobrir alguma coisa? Tomara que consiga. Tomara, né, filha? E tem que ver se eles não vão estar lá, porque eles sempre estão lá, né? Sim, e também às vezes ele sabe o ponto fraco do outro Caos, porque os aliados contaram pra ele, né? É verdade. Que os aliados, eles viram a gente que usando a gente aquela sabe. Água. É verdade. E também, se eles são parentes, né? Porque se é outro Caos, com o mesmo rosto do Caos, às vezes eles são parentes. Se eles forem, daí eles já sabem o ponto fraco um do outro, provavelmente, né, sim, filha? Olha, gente, já estamos na floresta que é toda de bambu, ó. É, tem uns caminhos. Tá vendo? Tem umas árvores diferentes, ó. Mas tem muito bambu, né, filha? E aquelas marcações, tipo, né? Tipo na casa do Face. É verdade, igual da casa do Face. Pra vamos fechar convidado. A porta. É, ai, é que tipo, não é uma fita, né? É um negócio que o Face usou pra amarrar a porta dele. Sim, que tem também, olha que... ali, ó. Ah, ó, acho que o Face uma não fita tem que amarra chave. Laranjada. É verdade, lá na casa do Face não tinha chave, era uma porta amarrada, sim, né, filha? Estranho. Daí talvez, sei lá, daí, talvez ele até tenha pego esse negócio das marcações aqui pra amarrar a porta da casa dele, né? E também, o que aquelas marcações fazem? É, o que será que significa essas marcações, gente? Vocês sabem o que pode ser? Porque, ó, ali não parece um caminho, porque tudo bem, ó. Essa aqui, ó, essa primeira, poderia ser um caminho pra ir pra lá. Mas e por que que tem aquelas lá no meio, né, Isa? Sim. Se será alguém que souber... aquela casinha? Mas não sei, mas a casinha tá aqui, ó. A casinha tá aqui. As marcações estão ali. Sim. Será que tem alguma coisa ali? Mas parece ter só mato, né? É. Vamos olhar mais de perto, mas vamos com cuidado, porque agora a gente tá bem pertinho lá da casa dos aliados. E do Caos Verde, vamos com cuidado. Ó, mas gente, ele só tem mato. Ó, deixa eu dar um zoom aqui pra gente não ter que ir tão perto. Olha ali, ó. Mas se vocês tiverem ideia do que são essas marcações, pra que elas servem, escrevam nos comentários, tá bom, pessoal? Deixa eu virar um pouquinho a câmera. Pessoal, estamos chegando aqui perto e tá um barulho de serra. Você tá escutando, filha? Tô. Ó. Vocês estão escutando? Não sei se é um cortador, uma serra, mas serra tá vindo lá do lugar. Mas eu acho que vai além do lugar, porque tá, parece mais longe do que ali na frente. Sim. Mas vamos ficar de olho, gente, porque esse barulho tá muito estranho. É. Vamos com cuidado. Ó, gente, ali onde a gente falou, nunca ó. Nunca teve esse barulho. Das marcações. É verdade, nunca teve esse barulho, né, Isa? É, aqui. Vamos com cuidado. Mais marcações aqui. Mais marcações. Aqui é pra marcar mesmo. É verdade. Eu vou virar pra vocês verem as marcações, gente, que aí está mostrando.
Ó, gente, essas marcações que a Isa falou, tá vendo? Tem até dois caminhos, ó. Ó, tem mais marcação ali dentro. É verdade. Ó, tem uma, duas, três. E lá dentro tem mais uma, ó. Quatro. Quatro marcações, né, filha? Que nesse caminho não tem marcação. É verdade, olha aqui. Na verdade, tem até mais uma ali, ó. Tá vendo, gente? Tá cheio de marcação, ó. Aqui é a casinha, que também tem uma marcação ali, ó. É. Tá cheio dessas marcações, né, filha? A gente não sabe o que é. É, ó, aqui tem um caminho. E lá, ó, é onde geralmente a gente encontra os aliados. E também que a gente viu o verde, né? Vamos com cuidado agora, gente. Fica perto de mim, tá bom, filha? Dá a mãozinha. Vamos primeiro espiar. Vamos. Você tá vendo alguma coisa? Vou tentar dar um zoom, gente. Vem pra cá, se esconde, filha. Gente, olha ali. É. Ah, e ali é onde a gente fez a armadilha, que tem uma casinha. Olha, pessoal, a gente tá esperando aqui, porque a gente quer tentar ir pra aquele lado ali da direita. Que da outra vez que a gente fez uma armadilha pra eles, a gente viu que tinha uma casinha ali, né, Isa? Sim. E a gente quer ver se acha alguma coisa naquela casinha, mais sobre, né, o caos verde. Ou mesmo, sei lá, sobre o caos antigo. Sim. Ver se descobre mais sobre eles. Um novo caos. A Isa tá achando que o caos verde é um novo caos. Porque então a gente tem que descobrir alguma rápido, coisa sobre ele. E também tem roupa diferente. É verdade. Vocês sabem. Olha, gente, olha, gente. Apareceram, apareceram. Mais um saindo. Acho que são os dois que entraram naquela hora. Será que eles foram? E agora, será que a gente já vai? É melhor esperar um pouquinho. Será? Vai que eles ainda estão ali, né? Que a gente não consegue ver tão bem. É, não dá pra ver direito. Vamos esperar um pouquinho. Sim. Vamos mais pra frente só pra tentar espiar. Eles sumiram, né? Continua aquele barulho de corte, de serra, não sei. É, também. Mas eles acho que sumiram. Vamos bem devagarinho, filha. Ai, gente, nos desejem sorte, tá? Que a gente tá morrendo de medo aqui. Olha, foi ali que o caos verde apareceu da última vez. A gente tava escondida atrás dessa casinha aí. E o caos verde apareceu atrás da gente, né, filha? Foi um susto. Então vamos com cuidado, vamos olhar aqui primeiro pra ver se a gente não vê nada dele. Olha, o que é aquilo, filha? Dá um zoom, gente, não tô conseguindo dar um zoom. Parece dois sacos. Ah, é, ó. Tá amarrado num tronco, que susto, gente. Mas acho que são só umas sacolas plásticas. Deixa eu olhar aqui. Vamos com cuidado. Bom, pelo menos não tem ninguém ali, né, filha? Que foi ali que ele apareceu. Vamos indo. Ai, gente, tô com medo. Vamos pelo cantinho. Esse negócio amarelo. Vamos ver se eles estão ali. Vem aqui no cantinho da parede, filha. Cuidado. Ai, mãe. Um negócio de abelha. Não sei. Ó, nem sinal deles, né, filha? Sim. Vamos tentar entrar lá, então. Acho que... Com cuidado, filha. Com cuidado. Dá a mão pra mamãe. Se não vem ninguém de trás, né? Olha, gente, vocês lembram que aqui que a gente instalou a armadilha, ó? Só que tem essa casinha aí que a gente... Só que não deu certo aquele caos verde que apareceu atrás aí. Não deu. Olha, gente, que lugar sinistro. Cheio desses bambus, ó, com essa fita que eles marcam, tá vendo? E olha, filha, tem mais coisa pra cá. Vamos com cuidado. Ai, gente, que medo de entrar aqui. Ai, que louco. Ai, olha. Olha, que é um depósito de coisa de planta. Tá vendo quanto vaso de planta aqui, filha? Sim. Isso daqui que eu não sei o que que é. Tá vendo, gente? Gente, coisa
Eles devem guardar as coisas dele. Olha, isso daqui tem uma grade. E tem também umas correntes. Será que eles prendem alguém aqui, filha? Ai, eu tô com medo, mamãe. Ai, gente, eu também tô com medo. Não tem nada ali, ó. Meu Deus, olha, tá vindo ali, ó. Tem uns potes de iogurte ali, ó. Meu Deus, eles devem prender alguém aqui, filha. E daí deu uma comida pra ele daí. Meu Deus, que estranho. Pra cá não tem mais nada. Olha ali uma manilha. Tá vendo? Uns canos, ó. Ai, meu Deus. Ai, que estranho, gente. Deixa eu dar a volta, filha. Aqui acaba. Uma lata de tinta. Aqui é só mais bambu. Olha, acho que por aqui passava um rio ali, ó. Quando sai da manilha. Que estranho. Olha aqui uma grade também. Gente, mas ó. Tem até cadeado. Eles deviam manter alguém aqui preso, filha. Acho que tem pneu murcho ali. Tem, perto do iogurte, né? Ai, gente, tô com medo. Imagina se eles prendem a gente aqui. Acho. Vamos entrar aqui. Ai, olha, filha. Tem os tecidos pendurados aqui. Eles devem morar aqui mesmo. Olha. Eles têm isso daqui de banquinho. E uma mesa, olha. Os bancos, a mesa. Uma toalha. Ai, gente, olha. Mas olha aquela mesa arrancada. A mesa não, aquela pia arrancada. Gente, ai, que susto. Parece uma almofada de criança, ó. Será que eles pegaram de alguém? Ai, meu Deus, se eles estiverem vendo. Ai, vamos, cuidado, filha, não vamos demorar. Olha, quanta coisa velha. Ui, ai, que susto, eu chutei isso daqui. Uma pasta de dente. Pasta de dente. Eu acho que eles se reuniram. Olha, aqui dá pra cozinhar, ó. É tipo um... Sim, um negócio de churrasqueira. Filho, olha ali. Meu Deus. Dá volta, dá volta. O que é isso? Meu Deus, olha a nossa foto. Eu acho que é aquela foto que tava lá na casa do Caos, filha. Ai, meu Deus, gente. Olha a foto do Zap. Meu Deus, olha aqui, filha, olha aqui. É a foto do Caos. Com o Caos vive, com vários aliados do Caos, filha. Meu Deus, ai. Olha, filha. Vingança. E olha, tudo marcado. Será que isso é sangue? Ai, meu Deus. Ai, que medo. Ele também tá escrito alguma coisa. Ai, vingança também. Ai, e agora? Essa? Ai, deixa... Essa nada. Ai, essa não tem nada. Ai, ufa. Mas olha, tá pichado aqui. O coração. Mente. Aqui, ó. Mente. Será que alguém mente? Ou será que é mente de cabeça? Ai, meu Deus, eu arranquei. Se eles virem. Ai, deixa eu pendurar aqui de novo. Ai, eles vão ver que eu arranquei. Ai, meu Deus, filha. Eu acho melhor a gente ir embora daqui. Ai, deixa eu virar pra falar com o pessoal. Ai, pessoal, tem foto nossa aqui, tem foto do Zap. Eles sabem que a gente sumiu com outro Caos. Eles são parentes mesmo, eles não são mesmo. O Caos Verde já existia, gente. Ai, tô com muito medo. Acho melhor a gente ir rápido, pessoal. Antes que eles voltem, eu vou virar a câmera, eu vou virar a câmera. Ai, filha, vamos. Cuidado, passa por aqui. Ai, meu Deus. Cuidado, ai, gente, olha. Ai. Ai, filha, vamos embora, vamos embora. Olha quanta coisa de madeira. Ai, que estranho. Vamos embora antes que eles apareçam. Ai, meu Deus, meu Deus. Ai, agora. Deixa eu ver, deixa eu ver. Como é que será que o Caos tá fazendo? Ah, olha, ele tá ali. E agora, filha? Vamos seguir ele. Vamos seguir ele então, filha. Boa ideia. Mas vamos com cuidado. Ai, não faz barulho, não faz barulho. Vamos rápido antes que ele veja a gente. Sem barulho, sem barulho.
Mas com cuidado, filha, senão ele vai ver a gente. Tá. Ele tá ali. Ai, meu Deus. Sim. Ai. Vem, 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 vem. Sim. Ele deve estar indo lá pra onde a gente pegou as roupas do caos, né? Ele tá ali, ó. Estamos juntos. Tá indo pro lado? Será que ele tá escutando a gente? Será? Vamos ficar em silêncio. Tá bom, vamos quietinha. Se esconde, se esconde. Ai, meu Deus. Não tem mais nenhum vindo atrás da gente? Não, né? Ai, meu Deus, eles estão em vários. É melhor a gente tomar cuidado. Olha, tá lá. Vamos indo devagar, filho. Dá a mão. Cuidado, cuidado com esses negócios. Com cuidado, filha. Eu tô vendo uma coisa verde lá. Será que é caos verde, filha? Deixa eu ver. Acho que é, filha. Ai, meu Deus, agora vamos com mais cuidado ainda. Ai, meu Deus. Cuidado com esses bambus, olha. Aqui é tudo de bambu, gente. O que, que eles estão fazendo agora? Não tem mais as roupas do caos, nem a máscara dele que a gente levou embora, né, Isa? Sim. Cuidado, filha, cuidado. Se abaixa aqui. Deixa eu tentar dar um zoom. Não sei. Meu Deus, é uma foto do caos. Eles estão fazendo uma foto do caos pra ele surgir de volta. Será que eles estão tentando trazer o caos de volta? Mas a gente pegou as roupas, será? Pegamos as roupas. Será que ele vai passar foto aí? Não sei. E se eles não estão tentando trazer o caos de volta? Se na verdade o caos foi pra sempre. Por isso que ele quer vingança. E ele só tá, sei lá, com saudade do caos. Sim. Porque viu que eles estavam todos juntos? É. Eles deviam ser aliados faz tempo, ou sei lá, ou talvez seja mesmo uma família caos. É. Talvez agora a família tá com raiva da gente, queira se vingar, porque eles escreveram vingança lá. Ai. Ai, olha, ele tá bem ali. E agora, gente? Sim. Deixa eu ver, pessoal. E agora, gente? O caos verde tá ali na frente, mas agora a gente tem certeza. Ele não é o caos antigo. É. Ele não é um caos novo, ele é um caos que já existia. Sim. Será que ele é irmão do caos ou pai do caos? Eu acho que sim. Quem será que é esse verde, né, Ai. Gente? A gente tem que descobrir. É. E agora ele tá ali na frente, ó, junto com um aliado. Sim. E agora, como é que a gente vai investigar? É. Será que a gente vai pra casa? Será? O que ele tá fazendo? Sabe. Meu Deus, tá vindo mais um, tá vindo mais um. Eu vou virar pra vocês verem. Olha ali, ó, gente. Sim. Mais um aliado do caos chegando. O que que tá conversando? Não sei, ele tá falando alguma coisa. Tá apontando lá pra trás. Tá falando alguma coisa. Eles são bravos? O caos verde tá bravo mesmo. Sim, o outro ali também. Ele tá falando pra ir pra lá, eu acho. Sim, ele falou assim. Todos estão indo pra lá. Todos estão indo, filha. A gente vai poder investigar. Eu só esperava ver se eles vão mesmo. Sim. Pessoal, eles saíram dali. Vamos tentar olhar, ver se descobre alguma coisa, tá bom? Vou virar de novo. Ai, pessoal, vamos com cuidado aproveitar que eles saíram. Ver se tem mais alguma coisa além dessa foto do caos. Ai, olha ali, vamos olhar. É, eles não estão mais ali. Deixa eu ver se não estão atrás. Não, mas também não tem. Eles entraram no mato, entraram no mato. Vamos ver. Olha, Isa. É a foto do caos. Olha, ele tá com desentupidor. Sim, ele tá todo cozudo. Tá, né? Olha. Sim. Ai, meu Deus. Eles colocaram essa foto porque a gente roubou as roupas, né? É. Mas e agora? Será que eles querem trazer ele de volta? Ou será que eles só estão, sei lá, com saudade do caos e, sei lá, venerando ele, né? Sim. Não sei, o que vocês acham, pessoal? Por que será que eles estão com essa foto aqui? E pra onde será que eles foram? Eles estavam conversando, né? É. Aqui, gente, as marcações. Tem uns negócios, umas entradas ali. Tem um negócio aqui que parece uma mesa, não sei. Sim, aqueles. E aqui é um negócio que dá pra sentar. Mais negócio de sentar. Ó, por ali que eles foram, ó. Onde tem essas marcações. Sim. Será que eles entraram mais ainda pra floresta? Vem cá, filha. Ai.
Olha, gente, tá vendo que essa floresta vai longe, ó. Até lá atrás, pra cá também. Tá vendo? Tem bastante floresta. Sim. Eles devem ter entrado pra lá. Mas o que será que eles foram fazer? Não sei. Eles parecem que estavam bravos, né, filha? É. Será que tem mais um caminho? Deve ter vários, olha ali, ó. Tá vendo, gente? É. Também tem um ali, ó. Agora que tem um ali mesmo, deixa eu ver. Cuidado, filha, cuidado. Olha, tem mesmo, filha. É um super caminho. Tem esse. Aqui não. Deixa eu dar a volta. Cuidado, você consegue passar por aqui, filha? Quer que eu te ajude? Não, não consigo. Bem, sobe. Ui, cuidado, filha. Pula. Aqui é alto. É alto. Olha, ó. Ali tem. Vamos lá olhar. Não sei. Por que aqui tem tanta marcação, né, gente? Olha, filha. Tá vendo que parece um rosto? Olha aqui, que horror! Sim. Olha aqui! Ai, meu Deus, o que será que isso quer dizer? E aqui também, olha! Olha aqui, Isa! Olha os olhos, nariz e boca! Gente, que estranho! Sim, ai, tá ficando muito estranho aqui, filha! Ui, aqui tá afundando, cuidado, pode ser uma armadilha! Olha, tem um caminho ali, gente! Tá vendo? Ai, tô ouvindo barulho, gente. E aqui, não, mas aqui acho que não é um caminho, só é meio aberto, né? Mas acho que aqui é. Ai, você tá com medo, filha? Sim. Ai, olha quanta árvore, a floresta é muito grande, né? É. Ai, vamos embora então, que eu também tô escutando um barulho, tô achando estranho, filha. Também tô ficando com medo. Ui! Ai, cuidado, desculpa. Ai, cuidado. Aquele pau ali que se... Sim, ó. Por que tem aquele pau? Não sei, filha. O que será que é, né? Não sei. Vamos indo, filha. Ai, melhor a gente ir embora antes que eles voltem. E a gente deixa essa foto do caos aí ou leva embora? É melhor deixar, a gente já tem a roupa. É verdade, senão daí que eles vão ficar mais furiosos, né? Sim, saber que a gente passou por aqui. Ai, meu Deus. Melhor vamos embora, então. Melhor não deixar a pista que a gente passou por aqui. É verdade, filha. Você é esperta. Vamos com cuidado. Ai, mas muito estranho aquelas caras na árvore, né, Isa? Nossa, tava super estranho. O que será que significa aquilo? É. Ai, meu Deus, será que eram outros caos que já morreram também? Ai, gente, tô com medo, olha. Tá ficando escuro. Ai, vamos embora, Isa. Sim. Mas vamos com cuidado. Vendo se eles não estão vindo atrás da gente. Não, acho que não. Eles entraram lá naquele bosque, né? É. Bom, pelo menos o caos verde a gente sabe que tá lá pra dentro. Vamos com cuidado. Ai, filha, e agora? Agora a gente tem certeza que eles querem vingança, né? Sim, tava escrito vingança. Tava e tava arriscada a nossa foto, a do zap. Meu Deus, será que eles vão atrás da gente, do zap, agora? Sim, como é que eles conseguiram essas fotos? É aquelas fotos antigas, lembra que estavam lá na casa do caos? É! Você lembra, filha? Lembro. Que a gente achou lá, só que quando a gente voltou não tava mais lá, né? É. Então talvez eles tinham trazido pra cá, né? E a gente não sabia porque a gente nunca veio aqui, né, filha? Sim. Olha quanto bambu, gente. Oi, pessoal! Oi, gente! Voltamos aqui no colégio abandonado. Sim. E hoje a gente vai pegar aquela água mágica pra tentar usar contra o caos verde. Sim. Vamos ver se vai dar certo, né, pessoal? É. Então acompanha com a gente. E antes, ó, já deixa o like aqui embaixo e se inscreve no canal se você não for inscrito, tá bom? Vamos lá! Vamos! Ó, pessoal, hoje a gente veio mais tarde. Sim. Daqui a pouco o sol já vai se pôr. Nosso carro tá lá atrás estacionado. E a gente tá indo lá pra Floresta do Caos. Pra ver se a gente consegue pegar aquela água mágica, né, filha? E, pessoal, a gente já tem um pouco daquela água mágica lá em casa. Só que aquela lá de casa, a gente quer deixar por segurança. Sim. Caso alguém vá atrás da máscara, da roupa, do caos ou do desentupidor. Que sim, é o mais importante a gente guardar. Tem que proteger se alguém aparecer lá. É verdade. Porque vai que a gente tá lá em casa e aparece um deles. A gente sabe que eles querem pegar o desentupidor, né, filha? Sim. Tem uns bichinhos aqui voando, gente. Então a gente quer pegar mais dessa água pra usar especificamente contra o caos verde. E aquela água lá de casa é pra proteção. Combinado, sim, pessoal?
Agora a gente tá indo. Eu vou virar a câmera pra vocês verem o caminho. Olha, pessoal, como tá fechado esse mato. Tá crescendo, né? Lá pra frente, ó, é onde fica a água. Aqui, nossa, olha como tá fechado. Aqui, ó, é onde a gente encontrou uma vez a máscara do Face, né, Isa? E depois a gente já encontrou o caos aí e tudo. Ó, tá vendo? Tá bem fechado. Agora tá de noite, é melhor a gente nem ir lá, né, Isa? É. Vamos indo pra frente. Eles aparecem. É, vai que eles aparecem. Porque, na verdade, aqui a gente também tem que tomar cuidado, né? Que faz tempo que a gente não vê nenhum caos por aqui, nem aliado do caos, né, filha? Mas o Face ainda pode estar rondando esses lados. Então, vamos tomando cuidado. Porque agora a gente tá mais lá pra aquele outro lado, né? É verdade, lá no lado onde a gente encontrou o caos verde, né? Sim. E os aliados também, eles estão mais pra aquele lado, né? A gente só viu eles lá agora, e né, talvez filha? O Face esteja nessa área e eles estão lá, né? É, acho que sim. Porque a casa do Face era pra cá, né? Sim, então eles estão tentando reviver o caos enquanto o Face tá aqui distraindo pra gente não ir lá. É, pode ser. A gente não sabe se eles estão trabalhando junto com o Face só ou não. Só que eles não nos viram e não sabem que a gente tá indo lá, né? É, tomara que ele não tenha nos visto. Mas o Face, a gente trollou ele, dele deu uma sumida, né, filha? Então acho que... Ficou com medo da gente. Acho que ele ficou com medo da gente. Acho que ele viu que não é pra mexer mais com a gente. Porque talvez antes ele tinha o caos pra proteger ele. E agora ele não tem mais, né? Ele tá sozinho aqui. Porque os aliados foram pro outro lado. O caos e... É o caos verde que tá lá do outro lado. Os aliados também estão lá. Então... E daí eu acho que o Face ficou sozinho. Porque a gente nunca viu o Face pra aquele lado, né, Isa? É. Nunca vimos. Olha, gente, parece que tem mais árvore derrubada dessa vez. Sim. Que faz tempo que a gente não vem aqui, mas olha. Deixa eu passar um pouquinho mais pra frente aqui, ó. Vocês estão vendo? Porque, ó, sempre teve aquela árvore ali, ó. Deixa eu dar um zoom. Sempre teve essa árvore aqui partida no meio, né? Mas olha quanto pedaço de árvore em cima dela. Não tinha isso daqui, né, filha? É. Não. Não tava assim. Olha, pessoal. Por que será que estão derrubando todas essas árvores? Não sei. Passarinho. Não sei, né? Vocês estão vendo um passarinho, gente? Parece um passarinho grande. Mas parece vamos ficar atentos. Parece que ele tá pelo lado da água. Parece que ele tá lá do lado da água mesmo. Será que ele tá tentando avisar alguma coisa pra gente? Ai, não sei. Só o que falta, né? Ai, tomara que seja uma coisa boa, né, filha? Sim, pelo menos uma coisa boa. Ó, porque... O caos verde apareceu lá. É verdade. Daí pelo menos a gente pegou e joga nele. É verdade. Ó, mas esse lado aqui, pessoal, é o lado onde tem aquela água que a gente acha que é mágica, né? Que foi que a gente derrotou o caos. E pra esse lado aqui foi onde a gente encontrou a primeira vez o caos. Que o Zap até fez uma armadilha pro caos, né? É. Que foi perto daquelas churrasqueiras, ó. E agora a gente tem que ir lá pegar água. Eu vou virar a câmera um pouquinho. Olha, pessoal, virei a câmera pra vocês acompanhando um pouquinho com a gente, né? Ó, a gente tá aqui nessa parte da árvore quebrada, ó, tá vendo? E agora a gente vai lá onde tem a água pra pegar ela, né, filha? Sim. Vamos atravessar a rua. Olha, gente, o sol daqui a pouco se põe, a gente não pode ficar aqui de noite, né? Porque daí eu acho muito perigoso ficar aqui, você não acha, Isa? Daí a gente não tem coragem, porque daí vai saber o que, que o caos verde, o que, que os aliados do caos podem fazer, né? A gente não sabe se eles ainda andam por aqui. Mas tomara que não andem, tomara que só esteja o Face. Ou nem o Face, né, filha? Sim, nem o Porque Face. O Face também não é flor que se cheire. É, mas... Ai, deixa eu ver. Ah, ele é a entrada, ó, gente. Eu sempre me perco onde que é a entrada. Eu também. Mas agora eu já sei que eu é aqui, ó. Aqui. Perto dessa planta. Foi, acho que é a Isa que reparou, né? Eu nunca reparava, eu sou meio perdida. Mas agora vamos entrar. Com cuidado, eu vou virar a câmera pra vocês irem vendo agora o caminho, tá bom, gente? Vamos, filha, vamos com cuidado. Deixa eu ver. Cuidado que aqui tá cheio de espinho. Quer que vá na frente ou você quer ir na frente? Quer ir na frente. Tá bom, vai com cuidado, meu amor. Na verdade, pode ir na frente. Quer que vá na frente? Aqui. Atravessa. Vamos em frente. Ui! Ai, que susto. Vamos indo, gente. Estamos aqui já. Meu Deus! Pessoal, eu vi o caos verde. Eu vi o caos verde. Ele tá ali, ó. Ele tá ali. Você viu, filha? Você viu? Eu vi. Ali, ó. A gente ali. É. Ai, vamos ficar atrás da árvore. Se esconde, filha. Se esconde. O que, que ele tá fazendo? Não sei.
Será que ele sabe que a gente vai pegar essa água? Meu Deus. Fazendo? Tá fazendo alguma coisa estranha lá, gente. Ficou no braço e abaixou? Deixa eu tentar dar um zoomzinho. Ele tá voltando pro outro lado. Ele tá indo pra um lado e pro outro. O que será que tem lá? Não sei. Olha. O que ele tá fazendo? E agora o que a gente vai fazer? Agora a gente não vai poder pegar água. É, não. Eu não tenho coragem de ir lá com ele lá. Eu acho que ele é pior do que o outro caos. Eu acho que ele é mais forte. Eu também acho. Tá todo mundo dizendo que ele é o líder deles. O outro caos já era ruim, imagine esse. Verdade, filha. Olha, ele tá fazendo alguma coisa com aquela água. Ele deve saber que era o ponto fraco do caos, né? Ele deve saber, filha. Ai, meu Deus, e agora? A gente quer pegar ele, mas como? Eu vou virar a câmera pra falar com o pessoal. Pessoal, o que que a gente faz agora? Sim, o Cosverde tá ali na frente. Como é que a gente vai pegar aquela água, né, filha? Ai, pessoal, e agora? Ele tá lá e a gente não sabe o que, que ele tá fazendo. Ai. Ai, vamos espiar de novo, vamos espiar de novo. Ai, meu Deus, olha lá, filha. Ai, e agora, gente, quem tiver algum plano, escreve nos comentários. Ele tá fazendo alguma coisa, deixa eu ver. Ó, focalizou ele. Ele tá indo embora. Agora é nossa chance de ir lá. Vamos tentar ir lá? Vamos tentar pegar aquela água? Então vamos. Com cuidado, com cuidado. Vamos lá, gente. Nossa, tá acontecendo alguma coisa ali. Cuidado, porque também chega o fim da volta, filha. Ai, faz sem barulho que ele tá ali perto. Ele tá indo embora, acho. Será que ele tá indo lá pra casa do outro caos? Será? Cuidado. Gente! Olha isso! Meu Deus! Ai, o que ele fez? Ai, tropecei aqui. Meu Deus, olha o que ele fez. A água tá fervendo. Deixa eu tentar filmar ali mais de perto, filha. Cuidado, cuidado, não vai perto. Meu Deus, tá fervendo a água. O que será que ele fez? Gente, agora eu não vou ter coragem de colocar a mão aqui, filha. Ai, agora a gente não vai conseguir recolher essa água. E agora? Meu Deus, parece que tá fervendo mais, olha. Ai, filho, eu acho melhor a gente sair daqui. Sim. Gente, olha, tá fervendo cada vez mais. Ai, como é que ele fez isso, gente? E agora, será que a gente vai atrás dele? Vamos! Vamos tentar seguir ele. Então, acho que é melhor a gente por aqui, ó. O Caos Verde entrou por aqui, ele foi em direção à casa do Caos Amarelo. Então, acho que é melhor a gente ir lá, né, filha? Sim. Pra tentar ver o que, que ele vai aprontar por lá. Vamos indo antes que o sol se ponha e fique de noite, né, Isa? Ai, cuidado. Vamos indo, gente. Ai, já tá ficando escuro aqui. Vamos com muito cuidado. Olha, pessoal. Bichinho, pronto, pronto. Olha, pessoal. Tá ficando cada vez mais escuro aqui. O sol tá sumindo. Mas a gente vai indo. Ai, agora eu nunca lembro o caminho direito. Por aqui, né, filha? Ai, caiu como coisa nenhuma. Ai, gente. Tá cheio de bichinho aqui. Vamos por aqui, ó. Vamos indo, gente. Tô perdida. Vamos, acho que é pra lá, vamos. Cuidado. Ai, faz tempo que a gente não vem aqui, né, Isa? A gente tá voltando, né? Tô me perdida. É, que eu lembro que era mais perto dessas cercas. É por aqui. Vai com cuidado, meu amor. Aqui. Ai, é por aqui. Nossa, é porque tá muito escuro, por isso que tá tão diferente. Olha, gente. Ui, alguma coisa pegou em mim. Ai, gente, tô morrendo de medo. Vamos com cuidado. O sol tá se pondo. Gente, já chegamos aqui mais perto da casa do outro caos. Até agora eu não vi o caos verde. É. Mas a gente viu que ele veio por esse caminho, então ele deve estar por aqui, né, Isa? Então vamos com cuidado. A gente tá descendo aqui, ó. Ui. Vamos com cuidado, filha, pra não cair. O que vocês acham que o caos verde tava fazendo com aquela água? É? Eu não entendi como que ele fez ela ferver. E pra que que ele fez isso? Será que foi pra impedir a gente de pegar ela? Sim. Pode ser, né, filha? É.
Talvez ele não queira que a gente pegue ela e, sei lá, colocou alguma coisa nela pra ela ferver e a gente não pegar. Eu não sei. Porque pra que ele ia usar essa água, né? Sim. Fica fervendo. É. O importante é que o desentupidor tá lá em casa. Sim. As roupas do caos estão com a gente, né? É. Só aquela foto que a gente não pegou. Fiquei com medo de pegar aquele dia. Teve gente que comentou pra gente pegar, mas não sei. O que vocês acham? Será que a gente volta lá pegar aquela foto? Eu não sei, mas se não tiver mais lá. É, pode ser que não esteja mais lá. E agora, pra onde que a gente vai? Eu acho que vem por aqui. Cuidado, gente. Ai. Ó, pessoal, aqui que a gente tá no matagal, ó. Estamos com cuidado. Vem, filha. Ui, aqui tá muito... Tá muito íngreme. Vamos ver mais pra frente aqui, ó. Ai. Cuidado, filha, cuidado. Cuidado que tem uns cacos de vidro, né? Que a gente acha que foi o caos que colocou. Então olha sempre pro chão pra não pisar. Tá esses barulhos de carro, pessoal, ó. Que ali já é rua. Aqui é pra dentro do colégio abandonado. Um bosque, uma floresta. Olha, já chegamos nos cacos de vidro, ó. Deixa eu virar pra vocês irem vendo. Ali já tá a casa do caos. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Deixa eu dar um zoom. Tá vendo, pessoal? Ai, tomara que a gente não se meta numa encrenca, né, filha? Que o caos verde talvez esteja lá. A gente tem que chegar com cuidado. Agora tem... Eu acho que eu vi o caos verde. Eu também acho. Não sumiu, mas eu vi, gente. Ele tá lá. Eu também vi. Vamos com cuidado. Não consegui mostrar pro pessoal, mas ele tá lá. Será que a gente espera pra ver se ele vai aparecer de novo? Espera, vamos esperar, porque eu acho... Vai que ele tá lá do outro lado da casa, na porta. A gente tem que tomar cuidado. Pessoal, vocês acham que é uma boa ideia a gente ir por esse campo aberto? Sim. Será que não é melhor a gente ir lá pelo outro lado? É. Ai, meu Deus. Se ele aparecer, deixa eu tentar virar pra ver se ele aparece de novo. Com muito cuidado. Olha ali, olha ali, ele tá ali. Corre, filha. Você viu, você viu, você viu ele, filha. Cuidado, filha, cuidado. Ai, gente, ele tá ali. Ai, eu voltei pra esse lado. Naquele campo aberto, ele ia vir com certeza, gente. Sim, será que ele não viu já? Ai, não sei. Tomara que não tenha visto. Vamos indo pelo lado de cá que é mais seguro. Vamos rápido, correndo pra aquela árvore, antes que ele apareça. Vamos por aqui, ó, que aqui é meio aberto, gente. Cuidado, Isa, cuidado. Ai, um galho bateu na minha perna. Ai, vai, filha. Se esconde, se esconde. Meu Deus, ele tá ali, ele tá ali. Ele tá fazendo alguma coisa. Será que ele tá fazendo ali na janela, pessoal? Nossa. Olha. Olha. O caos verde é muito estranho. Ele é muito estranho, Isa. Ai. Ai, até cansei depois dessa corrida. Ai, eu bati na minha perna aqui, olha. Aqui, ó. Passou um galho. Ele entrou na casa, ele entrou na casa. Não vamos pra lá, porque senão ele pode sair e dar de cara com a gente. Verdade, vamos esperar. Vamos esperar, porque daí a gente tenta descobrir o que ele tá fazendo lá dentro. Porque se ele veio aqui, é pra alguma coisa. Sim. Vamos esperar ele sair, gente. Depois que ele sair, a gente entra na casa pra ver o que ele aprontou lá dentro, né? Tá bom. Porque, ó, ele fez aquela água lá ferver e veio pra cá. Será que ele veio pegar alguma coisa do caos amarelo? Será? Ou será que ele veio pegar a coisa que faz aquela água ferver? Pra ferver mais ainda. Meu Deus, pode ser também. Pode ser que aquilo é alguma coisa do caos antigo. Pra ficar preparado. É verdade. Mas ele tá armando algum plano. Sim. Todo mundo tá comentando que talvez ele queira reviver o caos amarelo, né, gente? É, eu também acho que ele quer reviver. Vocês acham que ele quer reviver? Deixa eu virar pra conversar com o pessoal. E agora, pessoal, a gente tá aqui esperando o caos. Sim. Mas eu tô muito curiosa pra ver o que, que ele tá fazendo lá dentro. Tô pensando em ir lá dar uma espiada. O que, que você acha, filha? Ah, melhor esperar que ver. Ai, gente, mas eu não vou aguentar. A gente pode tentar dar uma espiada assim, em silêncio, assim, sabe? Com muito cuidado, filha. Pode ser? Pode ser. Vamos então dar uma espiada lá no caos, gente. Vamos Sim, lá ver o que ele tá aprontando. Ai, vamos lá, mas vamos com muito cuidado, filha. Dá a mão, fica sempre perto de mim.
última vez a gente já espiou o caos amarelo. Vamos espiar pela janela. É por ali que a gente espiou o caos amarelo aquela vez, né? Se a gente entrar direto, vai que dá de cara com ele. É, com certeza. A casa é pequena. Olha, gente. Ali, ó. Um monte de privado. Uma coisa do caos, tá vendo? Não sei se é um pedaço de roupa velha, antiga dele. Mas vamos com muito cuidado, ó. Pode ser, ó. Vocês estão vendo ele? Não, né? Mas vai que ele tá pelo corredor. Vamos tentar ver no corredor. Verdade, filha. Vamos tentar ver pelo corredor. Mas cuidado. Lá dentro. Ah, mas eu tô com medo. Mas eu quero ver aqui quem falou aquela máscara, porque tá ali. Vamos lá então, mas com cuidado, filha. Sim. Com cuidado, que talvez ele esteja aqui dentro. Tenho certeza que ele entrou aqui. Olha a máscara. A gente tem que pegar muito rápido antes dele vir. Sem barulho. Amor, já tá saindo fumaça dessa máscara também. Sim, filha. Ai, eu acho melhor a gente sair daqui. Sim, mãe. O que tá acontecendo? Tô escutando. Ai, tá saindo com mais dor. Como é que ele parece? Ai, ele deve estar lá dentro. Mas ele sumiu, gente. Isso. Ai, ele colocou aquela fumaça ali, deve ser numa armadilha. Mas olha, nem sinal dele, onde que ele foi parar? Ai, vamos embora, filha, vamos embora. Vamos embora que já tá ficando de noite.